A gente tá muito feliz porque, graças a Deus, deu tudo certo. Olha que lindo aqui, gente. Olha que lindo. Olha que lindo. Nossa roupa também tudo igual. Olha, e isso que dá ser pai de menina, tá vendo? Aí, ó, você usa... Boné rosa. Boné rosa, camisetinha de cílios, unicórnio, então, né, filha? Papai tá... papai. Tudo isso pra você, filha. Olha que linda, tá linda, gente. Olha como que ela tá linda. Vamos aqui. Olha o sapatinho dela, de unicórnio. Foca no sapato de unicórnio dela. Olha, que linda. Olha lá, mostra o sapatinho lá. Gente, eu vou mostrar pra vocês o que chegou aqui até agora das comidas da festa, ó. Aqui, gente, nessas vasilhas tem mini cheeseburger e mini hot dog, tá? Vou mostrar pra vocês, ó. Então, gente, esse é o tamanho do mini hot dog. E esse aqui é o mini cheeseburger, gente. Vocês podem ver que tá bem recheadinho. Aqui tem bastante, gente, ó. Tem duas vasilhas enormes, cheias de lanche. Aqui tem mais mini cheeseburger. Porque eu encomendei, gente, mais mini cheeseburger do que hot dog, certo? E aqui tá os salgados. Ó, os salgadinhos da festa, ó. Tá tudo aqui, ó. Todas essas caixas são salgadinhos da festa. Aqui na outra parte da cozinha do salão, gente, ficou os refrigerantes, ó. Aqui tem um freezer, ó. Tá todos aqui. Esses refrigerantes estão desde ontem, como eu tinha falado pra vocês. Então, eles já estão bem geladinhos, ó. Bem organizados. Gente, todos esses lanches aqui, ó. Quem fez foi a minha tia. Ela trabalha com isso. Ela faz lanche, faz cachorro-quente, faz coxinha, faz todos os tipos de salgado. Eu vou deixar o contato dela aqui na descrição do vídeo pra você que mora aqui na região, mora aqui em Rancharia e quer fazer uma festa e quiser encomendar com ela. Eu super recomendo, gente. A gente esperava que fosse um tamanho, gente, mas é totalmente maior do tamanho que a gente tava esperando. Então a gente ficou surpreso, ficou muito feliz. Gente, eu super recomendo o trabalho dela pra vocês, tá bom? Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá bom, gente?
Gente, eu não sei se vocês tinham entendido quando eu mostrei a decoração, ó. Mas aquela parte lá da entrada é o hall de entrada que se chama, ó. Ele fez todo um cortinado na parte da porta e emendou junto com a decoração, gente. Olha só como ficou lindo. Ficou bem fofo, ó, bem leve, aquela decoração bem leve, gostou, gente? Tô apaixonada com essa decoração. Meus amores, olha como que eu tô bonitão, Dani. Eu acabo de roupa, deixa eu apanhar aqui, deixa eu mostrar pra você. Olha lá, gente, olha o Reginaldo do socialzão. Gente, ele tá de social, mas ainda com o tema unicórnio, rosa e azul. Você vê, gente? Olha que bonitão. E eu também, gente, coloquei um vestido, mas também tô bem em cor de unicórnio. A Anne tá gatona, Anne, olha. Você também. Olha a maquiagem da Anne. Olha a maquiagem, gente. Olha a maquiagem da Anne. Mostra o meu vestido. Mas ainda estamos dentro do tema unicórnio, gente. Todas as cores aqui de acordo com o unicórnio. E eu vou ficar com o meu lindo arquinho a festa toda. E a gente tá esperando o quê? Os convidados chegar, né? Já é, ó, 4h25. Conforme for chegando, eu vou mostrando todo mundo pra vocês, tá bom, gente? Amores, vou mostrar pra vocês agora a minha família. Vamos lá? Aê! Meus amores, será que essa festa aqui tá animada ou não tá? Será que tá animada ou não tá? Vamos dar uma olhada pra ver se tá animado? Vamos lá? Aê! Eu acho que tá animado, viu? Meus amores, tem uma mesa aqui cheia de mulher, cheia de mulher solteira, os homens aqui, ó, os homens solteiros tá tudo doido, cara, entendeu? Aqui, ó, quer ver? A mesa de mulher solteira aí, ó, tudo encalhada. Meus amores, estamos aqui também com pessoas que amam a gente, amam o nosso canal, né, Anne? Que veio aqui na festa da Laurinha, comemorar junto nós o aniversário dela, que é as fãs nossas. Nossas amigas aqui, apresentam, qual é o seu nome? Rafaela, Vivânia, Amanda. Estão aqui comemorando com nós. E vamos nessa, né, gente? Vamos mostrar aqui todo mundo aqui da festa. Agora eu vou apresentar pra vocês uma amiga minha da época de escola. A gente estudou todos os anos juntos. Vou perguntar pra ela se ela me aguentou por muito tempo. Com certeza. Gente, o nome dela é Karina. A gente estudou muito tempo junto, né? E aqui é a irmã dela, da Oi Carol. E ali é a sobrinha dela. Olha que linda. Oi, tá.
lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Tá fazendo muita falta, tá fazendo muita falta. E o primeiro pedaço de bolo vai pra ele. E eu vou dar esse branco que vai pro meu irmão. Graças a Deus, meus amores, a festa foi maravilhosa. A gente só tem que agradecer primeiramente a Deus e depois todos os patrocínios, que todas as pessoas que patrocinaram a festa. Todo mundo que ajudou. Todo mundo que ajudou, muito obrigado. Que Deus abençoe a cada um que fez essa festa acontecer, que fez essa festa ficar linda. Perfeita. Muito obrigado a cada um dos patrocinadores. Olha lá, tá feliz, olha lá. Gente, sobrou um monte de comida. Graças a Deus. Melhor que sobrar do que faltar. Pra falar a verdade, eu e o Reginaldo nem comemos direito, né, amor? A gente ficou tão preocupado em ajudar as pessoas, em servir todo mundo, que a gente nem comeu direito. A gente vai comer agora, irmão. É. Chegar em casa, a gente vai sentar e vou comer. Agora dá pra gente respirar, aliviado, sabendo que tudo deu certo. Foi tudo do jeito que a gente planejou. Mas... e é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado, meus amores. Deixem seu joinha, se inscreva no canal, você que não é inscrito, ó. Um beijão pra vocês. Um beijo pra cada um. E até o próximo vídeo. Tchau, gente. Tchau, tchau, filha. Tchau. Just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you. I just need you. I don't know what it is you do. I just want you. I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you. Just wanna hold you. Just wanna be with you till we grow old.